Ia lorong hat fulang abril ne avião ho marca Aero Atlantic to ia dili ia da derstang mais ou menos tuku hitu racing. Objetivo husi avião Boeing 76300ERI ne mai ia Timor-Leste atu tula saik cidadão português sira ia Timor-Leste relaciona ho pandemia COVID-19. Foi é um voo de regresso temporário e grande parte dos passageiros são professores portugueses que estão aqui ligados aos projetos, ao projeto CAF e à Escola Portuguesa de Dili. E como foi decretado aqui estado de emergência, que em Portugal também está estado de emergência, as aulas foram suspensas, portanto entendeu-se que então os professores portugueses podiam voltar enquanto a situação estiver assim e depois voltarão com certeza aos seus locais de trabalho. Portanto, é só uma ausência temporária. Neste momento, também para não sobrecarregarem o Estado timorense, foram uns tempos para Portugal. Presidente do Conselho de Administração da Autoridade de Navegação Aérea Timor-Leste, Romualdo da Silva, para jornalista Cira, explica que o avião refere a Maia Timor-Leste, Latula Passageiros. Passageiros levam em Maitula, há muito 211, ou se total passageiros estão boa de Wassania, ou é uma idade de 198, e com 12 nomas bebê, há muito 211. O bagagem, 210 colhe ou quase 4 toneladas. E total toneladas, hoje, né, há muito quase 19.458 toneladas. O Nirute avião de saios, né, e vai a Tailândia, Tailândia depois de Sedilio vai a Lisboa. E também né, avião com a request flight, nesse maia turitula passageiros, mas bem, lá está cada lá, aeroporto local na Fatim, vá avião se lançou em Audiã, que está a Bamburu emergência, ou medical, ou o governo a charter vai ter a Bamburu a Tula e tem maluco se lá, nem mantém operacional a Natel, tem mantém local aeroportuário. Mas vá comercialidade, a nesse tipo de você entrevista na sua excelência, começa por cidade, comercialidade começa a tacar, começa o rimbau em tacar, comercialidade, o de rei em processo. Irmã, o governo foi na trição e foi logo para o operacional comercialidade. A maioria passageiros Cira nem é professor, não professora Cira nem é macanor em língua portuguesa e a Timor-Leste. Rute se viaja em avião nem ato fila para Portugal, liu se aeroporto Tailândia, depois se liu para Lisboa. Lucrecia Bacon, Jacinto Fuca, Ziemen.